Sejam muito bem-vindos a mais um maravilhoso vídeo no nosso canal, mais uma Cacalebe! Cacalebe! Olha aí, Cacazinha, teus companheiros já tudo ali pintados. Amanda Alves e Cacazinha, aprontando no canal. Tem o Snow e a Chanel e muitos gatos. E o Fernando filmando mal. Pessoal, sejam muito bem-vindos à casa de 101 Dálmatas. Não, pessoal, a casa da Porta Verde. Já vou deixar o arroba aí. Hoje a gente vai conhecer a Sabrina Hendes, que ela é designer de interiores, trabalha aí com deco afetiva, trabalha com o que você tiver aí, reutiliza seus móveis, faz uma coisa linda na sua casa. Vou deixar o Instagram dela aí pra você conhecer o trabalho dela. Se tiver precisando de design de interiores, pode chamar, que hoje a gente vai conhecer a casa dela, uma casa de Porta Verde, toda no tijolinho aparente, com ideias incríveis de decoração de baixo custo, que vocês com certeza vão amar. Tudo bom, Sabrina? Oi, Amanda, tudo bem? Sabrine, tudo bom, Sabrine? Desculpa, falei o nome errado. Tudo bom? Ai, gente, já amei a Porta Verde e o doguinho saindo dela ali, ficou uma cena perfeita. Então, me conta aí a história dessa casa. Então, Amanda, essa casa aqui, ela foi um projeto feito super rápido, assim, nós, por alguns motivos, tivemos que fazer o projeto e a execução dela em tempo recorde, foram 6 meses de obra. E devido a essa rapidez toda, né, e também ao custo, nós optamos por alguns acabamentos para baratear o custo dessa obra, né. O nosso cimento queimado, pessoal, que vocês tanto amam, vai estar presente em todos os locais. Então, preparem o coração. Tá, então me fala que estado que a gente tá falando aí, como é, quantos metros quadrados. Então, a casa aqui, ela tem 70 metros quadrados. Mas, como vocês podem ver, ó, toda essa extensão aqui da cobertura do carro, ela soma também, né? Ocupa todo o terreno, né? São 5,60 metros de largura. E a casa tem um pouco menos, né? 1,5 metro a menos o recurso do terreno. Muito legal, porque é um terreno, obviamente, estreitinho, né, que a gente tem, mas muito bem aproveitado, né, que eu adoro, mesmo quando a gente tem um terreno estreito, a gente aproveita para criar um corredor lateral. A fachada tá um luxo, com essa garagem de um lado pro outro, e ainda ali na parte da frente, né, que tem um detalhe ali preto. Tô vendo um pouco ali o balanço, depois a gente vai colocar umas imagens, nem se preocupe, tô vendo ali o balanço. Belíssima! Então, gente, tem 35 metros quadrados no andar de baixo, 35 no de cima, mais toda a área externa. Qual é o estado que vocês estão mesmo? Desculpa. Eu tô no Rio Grande do Sul, cidade de Santo Antônio da Patrulha. Que legal! E detalhe, né? O Dálmata, ele é marrom, né? Ele não é nem o preto, né? Sim, é marrom. Ai, gente, que gostoso! Calma, Cacá, também te amo. Então, começando por aqui, Amanda, as portas já são todas de garimpo, tá? Que legal. Nós chamamos aqui de brique, não sei se vocês falam assim aí, ou brechó de construção, né? São todas as portas, as aberturas foram todas reaproveitadas, né? Reutilizadas, tanto essa daqui da frente, quanto a dos fundos e as internas. Excelente ideia. Eu nunca tinha ouvido falar brechó de construção. É, tipo, é que aqui a gente chama de ferro velho mesmo, meu amor. Mas eu conheço isso aí, tem muito. É, ferro velho mesmo, aqui em Fortaleza. Mas, igual eu falei, completamente errado, tô no Piauí. São várias denominações pra mesma coisa. Mas eu amei ainda mais a cor que tu colocou nelas, né? Um verde, muito bonito esse verde, gente. É, a questão do verde tem toda uma história, né? Quando eu era criança, nós tínhamos em casa uma porta que tinha os vidros verdes. Então, aquele reflexo do sol no chão era algo que eu tinha muito forte, assim. Então, quando eu tive a oportunidade, quis ter a minha própria porta verde, né? Ai, que amor! E agora eu já substituí o vidro, mas era verde também. Com certeza já é uma coisa que anima a pessoa toda a vida que ela vê a porta de casa, né? Uma lembrança da infância. E é uma ótima ideia, a gente sempre indica todo mundo passar mesmo nesses locais que vendem esses materiais de demolição, né, de casas que foram demolidas, mas que ainda estão em bom estado para utilizar. Se eu não me engano, na época eu paguei R$450. Nossa, muito bom. Assim, toda de madeira super antiga, né? Lindíssima. Então não é nada, né? Você vai comprar uma porta desse tamanho, que nesse porte nova, é uma pequena fortuna. É, uma pequena fortuna, falou tudo. Muito bom, vamos entrar. Bora entrar? Ai! Eu gostei o tapete, né? Tudo integrado. Cimento queimado. E olha que boa olha que bom aproveitamento, né? Do local embaixo da escada, tá vendo? Ela aproveitou. Aproveita a parte. Eu vou abrir agora rapidamente pra vocês, mas nesse ponto aqui, ó, é uma porta falsa. Eu consigo abrir, eu tenho prateleiras que eu guardo todo o material de. Bagunça, né? É muito útil. A gente tem ali.
muito prático, útil, inteligente, né? Amei, porque o espaço embaixo da escada, gente, é uma área construída, ou seja, você paga cada metro quadrado e muitas vezes a gente não utiliza pra nada, né? Toda essa parte aqui é útil, né? Da TV pra cá a gente consegue utilizar. E lá no canto nós temos o lavabo. É. Ah, o lavabo tá escondidinho, né? A gente nem vê a porta porque ela tá toda... Isso, toda camuflada nesse painel. Né? Eu ainda tô impactado com esse painel. O painel é muito bonito. Muito bonito. A primeira coisa que chama a atenção é o... de piso. Ah, isso é piso? Foi reutilizado um piso? É, aquele que é usado em piso, é. Porcelanato. Eu virei, ah, né? Madeira de piso. Ela não aparece, ela fica mais lisa, né, a aparência. Depois eu dei um acabamento com, acho que foi com água rasa e betume, e ficou dessa cor. Eu gostei também do detalhe do parafusamento, porque esses pontos pretos aí... Parece uma costura, um botão. Às vezes as pessoas tentam esconder ao máximo, né, em vez de fazer um detalhe. Na verdade aqui, Fernando, são taxinhas dessas tipo de estofador. Então em cada lugar de parafuso, cada lugar de prego que tinha, eu coloquei pra dar um acabamento, ó, em torno de todo o painel. É. Tá, claramente a gente entrou na casa já apaixonado aí no painel. Mas esse ambiente de baixo, então a gente vai ter a sala de TV e volta vai ter também sala, a cozinha. Eu ainda não consegui processar a sala. Muita informação, né? É, a gente nem começou a falar dos estofados. Olha aí em cima desses bancos. Não, eu queria cadeiras. Primeiro ver um panorama geral, amor, dos ambientes. Quer ver o panorama geral? É, pra ver quais os ambientes que a gente tá vendo primeiro. Tipo pronto, assim, ó, segue vamos, a ali pra, vamos ali aqui pra... Aqui no Rio Grande a gente tem muita tradição e muito frio também, né? Então agora no inverno a gente usa as peles, né? Os pelecos pra aquecer. É necessário, porque eu fui aí fazer uma voltinha em Gramado, não era nem inverno, e olha, essas peles aí foi o que me salvaram, viu? Olha isso, gente. Uma casa num terreno estreito. Super frios. Sim. Olha isso, gente. Numa casa num terreno estreito, mas que foi aproveitada muita iluminação e ventilação natural, porque ela optou por deixar um corredor aí de 1,5 metros de um lado. E aí ela conseguiu todo esse ambiente integrado embaixo, onde a gente vai ter uma sala de estar, vai ter a sala de jantar integrada ali com a cozinha, ó, que a cozinha tá dividida apenas por um balcão daqueles, né, de cozinha americana. Então com o, digamos assim, os 35 metros quadrados do andar de baixo, tu já resolveu toda a área social da casa, não foi? Exatamente, eu optei por deixar essas janelas, as janelas daí sim foram novas, né, nós fizemos as aberturas de alumínio sem as venezianas que fala, né? Sim. Então é só o vidro aqui, não precisa escurecer e funcionou muito bem, né, e o fato de termos porta também lá no fundo, aqui na frente, né, a famosa ventilação cruzada funciona super bem, a casa é muito fresquinha no verão. Isso. E ela ajuda no inverno. Também, então, por deixar o tijolinho todo aparente, acho que aqui dá pra ver bem, né? Sim, na verdade toda a estrutura, né, tá aparente, a gente vê até a viga ali. Sim, do tijolinho. Sim, as vigas a gente deixou, só eu resolvi pintar, não quis deixar branco, não quis deixar concreto, como tradicionalmente o pessoal deixa, em função de ser um espaço muito pequeno, né, ia demarcar demais, então verdade. Por deixar... Olha, ótima dica. A mesma cor das paredes. Uma ótima dica que ela deu aí, gente, ó. Quando você quer dividir os ambientes, você pode usar a diferença de cor pra te ajudar nisso aí. Mas quando você quer integrar e dar a sensação de que é um só ambiente, aí você pode fazer o oposto e colocar a mesma cor em todas, como ela fez aí, utilizou o branco em todos os locais. E esse tijolinho aparente, pintado de branco, ele fica a coisa mais linda, porque ele parece uma textura, né? É, exato. Eu gosto muito, assim, dá uma... Apesar de ser tudo branco, né, eu tenho os objetos coloridos, então é uma base neutra que recebe qualquer tipo de decoração, qualquer cor, né, aceita bem. Exatamente. E essa paleta aí, que é o branco com a madeira e o cimento queimado e o verde, é a nossa favorita, né? Nós somos até suspeitos pra falar. Tá, então aí na sala... Está em casa. É, está em casa. Então aí na sala, vira ali agora um pouquinho pra sala. Vamos ver os móveis da sala agora, isso. Isso, perfeito, perfeito. Tá, então aí na sala a gente tem um sofazão daqueles reclinável, né, gostoso, pra assistir um Netflix. Tem ali duas poltronas, que aí cria aquela roda de conversa, né, entre os amigos, com bastante pele, o que eu concordo aí pro Sul, é muito necessário pra criar um conforto extra. Quem foi aí? E essas cadeiras aí, são de onde, esses móveis? Ah, eu vi até um baú, né, que tu utilizou como rack aí. É, esse aqui é um baú da avó do meu esposo, olha, tem vários anos, não sei quantos, mas era da época que as mulheres faziam enxoval, sim, e guardavam suas coisinhas, então tem muitos e muitos anos. Ela tá assistindo, amor. A cadeira dele é toda cheia de encaixes, olha. Tô vendo.
Muito bonito isso aí. É uma peça de família. Aff, isso aí. As poltronas são novas, né? Cadeiras comuns que tu encontra no mercado. O sofá também, mas eu gosto muito de fazer essa mistura, mano, assim, de coisas novas e coisas antigas, né? Coisas usadas. Ah, eu amei. Por exemplo, aqui de chá, né? Eu removi toda a... Eu ganhei de uma amiga bem querida e removi, então, todo aquele verniz. Sim. Que deixa a peça pesada, sabe? Já tirei com eu areia, sei. Mandei já tirar com areia. Nossa, tá e muito bonito. E mistura aqui no ambiente, sabe? Essa mistura é gostosa aqui. E um móvel desse, se a gente for procurar hoje em dia, nem existe mais. E se existir, a gente vai estar pagando aí na casa de 6, 7 mil reais, porque ele é todo torneado, trabalhado. Sim. Então, assim, meu amigo, mas você... Olha que legal, fica com a técnica de chatear, né? Ele remove bem, assim, deixa a madeira com uma textura super legal. Aff, muito bonito. E tu tem uma lâmpada... maravilhosa aí nessa parede, uma luminária, olha gente, uma madeira feita à mão francesa, agora é essa lâmpada que chamou a atenção, né? É, isso aqui, eu sou muito do faça você mesmo, assim como vocês, né, de meter a mão. Adoro. E inventar moda. Isso aqui é uma lâmpada, ah. Toda ela era uma lâmpada usada num pavilhão, tá? Ela queimou, ganhei ela, então a gente tirou o miolo e colocou dentro aqui, ó, outra lâmpada de filamento de LED. Caramba, eu vou... Na verdade, vou... isso aqui como uma cúpula, né? Eu vou não. roubar essa ideia. Eu achei que essa era a lâmpada vendida. Caramba, ela deve ter pagado tipo uns 500 reais só na lâmpada. Porque existem esses modelos de lâmpada filamento LED gigante. Melhor ideia, olha só. Pegue uma lâmpada de LED comum, que é essa filamento, né? Não é uma comum, mas é uma filamento. Em lugar de você pegar e comprar a grande, que custa 300 reais, você compra a lâmpada filamento, que custa uns 50, e aí você arranja uma queimada e coloca por dentro. Olha, eu amei, viu? Amei. Aí aqui a gambiarrinha a gente escondeu com um crochêzinho aqui, né? Sim, o soquete, né? Muito bom, deu todo um destaquezinho, muito bom. Amei essa ideia. Aí a noite com uma luz bem gostosa. Ah, à noite, luzinha quente, de abajur, muda o ambiente. Tá, então a sala aí já ganhou 10 pontos. O que, que a gente tem ali pra frente? Tem um olha, pequeno... Eu comecei com nota máxima. E temos uma... Aqui olha aí, Cacá. Você mesmo. Olha aí, Cacá. Eu peguei uma dessas daí, uma mala antiga do meu avô, e eu fiz uma cama pra essa princesinha aqui que tá assistindo com a gente. Tô amando, viu? A casa dela tá perfeita, gente. Belíssima, parabéns. Essa aqui eu fiz uma mesinha, eu tinha os pezinhos... Então a gente fez um caixote de madeira, colocou dentro pra dar estrutura na mala, né? Sim. E encaixamos os pés. Ficou perfeito. Apoio. Ficou linda, linda, linda. Amei. Aí uma decoraçãozinha, tem uma parte do espelho, muito bom. Espelho também, antiguinho, garimpado. Nossa, quem é que diz, né? Essa peça aqui também era de um móvel da casa que minha avó nasceu. Então... Legal. Eu trago referência sempre da família, né? Como eu posso. Sim. E os espelhos são ótimos, gente. Eles também dão mais amplitude pro ambiente, sem falar que você dá pra passar, né? Dar uma ajeitadinha no cabelo, ficar bonito pro jantar. E aí a gente tem a mesa de jantar. Essa é uma ótima solução também, ó, de você encostar a mesa no balcão. Acho que fica muito bonito e também fica bem legal pra gente servir na hora de festa, né? Fica super prático pra você poder montar a mesa. É, fica mais rápido de você trazer as refeições ainda quentinha. Então eu gosto muito dessa opção também. É, pelo fato dela ser encostada, né, quando a gente ganha, eu consigo ter uma mesa maior, né? Se sim. Eu, de repente, uma mesa menor, eu conseguiria desencostar, porque eu tenho que criar circulação em toda a volta, né? Isso. Mas aqui tem espaço também, se eu recebo visita, eu consigo puxar a mesa bem tranquilo, né? Sim. E hoje em dia é normal todo mundo fazer a própria comida, então... Para não ficar essa separação entre os ambientes, né? Da pessoa que tá cozinhando, dos convidados, fica aquele entretenimento agora hoje em dia da pessoa preparando aquele prato. Hoje eu vou fazer aquele risoto diferente, fica bom demais. A cozinha americana funciona muito bem, tu não fica isolado, né? Isso. É o que eu mais gosto. Eu amei os dois detalhes que tu colocou aí. Primeiro, esse pendente em cima da mesa, que ele é tipo de palha, né? Eu adoro quando a gente sim. traz materiais naturais, assim, gente, e artesanais também. Porque a gente consegue, por exemplo, um pendente desse maior e que ainda traz muita leveza pro ambiente, sabe? Não fica uma coisa pesada. Gosto muito. As prateleiras flutuam. Sim, ele combina com vários tipos de decoração, né, mano? Sim, demais. Amo, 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 amo. As prateleiras flutuantes em cima da bancada a gente já vai fazer igual também. A gente tá com... Essa aqui é a minha queridinha. Eu já tenho faz muitos anos, desde que eu vim pra cá, né?
Eu acho que ela dá uma dividida visualmente no ambiente, né? Separa a cozinha do jantar e é super prática, assim. Eu gosto muito de louças, coisas expostas, como vocês podem ver, né? Ah, eu também adoro. Então, tipo, isso aqui é muito prático no dia a dia, né? Toda louça que eu uso todo dia, pratos de jantar, eu deixo aqui, né? Bem à mão. Então, eu tô lavando a louça, seco, já coloco ali em cima. Funciona super bem, né? E na parte de cima, objetos que eu uso menos, daí, né? A mesma coisa aqui em casa, a gente também só trabalha com armários abertos, né? Porque eles saem mais barato, né, pessoal? Querendo ou não, eles não vão ter o fundo, não vão ter a frente. Então, como eles são mais minimalistas, digamos assim, eles só têm o necessário para segurar ali os objetos, eles saem sim mais rápido, mais baratos. E como são objetos que geralmente a gente utiliza no dia a dia, gente, muita gente pergunta em relação, ah, mas não fica empoeirado? Gente, a gente acaba utilizando o objeto todos os dias. Ele tá ali sempre à mão, a gente não precisa abrir e fechar a porta. Eu, particularmente, prefiro, porque eu acho que fica mais prático, como tu disse, pra gente guardar e ter acesso todos os dias à nossa louça. E às vezes você tem uma louça tão bonita como a tua aí, que você nem quer esconder, porque seria um crime, né? Elas já funcionam como a própria decoração. E sujeira faz parte da casa, né, Amanda? Tem, mas daí tu limpa aí. Tá? Exatamente. Eu não encano muito com isso. Também não. Amo, amo, amo. É porque a gente sabe que sempre tem aqueles no comentário, né, que é os fiscais da limpeza. Tem várias pessoas encanadas. Ah, mas como tu faz pra limpar? Um pouco de cada vez. Não, espanador, paninho molhado, boa vontade, sabão. Queria ver a casa das pessoas que comentam, né? Isso. Deve ser só o porcelanato, elas lavando as paredes todo dia. E esse relógio aí? Que parece um relógio daquelas estações de trem. Da minha mãe. Ah, eu amei. Roubaria também. Eu entendo, eu peguei um espelho da minha avó. Aqui essa paredinha de giz e aqui então optei por ter um fogão a lenha, né? Como já comentei, né? Nós temos um frio violento aqui no inverno. Sim. Eu tinha que optar por ter ou uma lareira ou um fogão a lenha, então preferi um fogão que eu consigo cozinhar também, né? Muito bom, amei. Esse fogão a lenha, geralmente ele é feito com o tijolinho mesmo refratário e esse cimento queimado ele é só o acabamento, né? Só acabamento, aham. Uhum. Imaginei. Pode ver que ela tem ali, ó, não sei se dá pra ver aqui. Aqui é um corte que é feito propositalmente, em função de que quando tu acende ele, o fogo dilata, né? Sim, pra verdade. Pra evitar rachaduras. Perfeito. Embora aqui não resolveu muito, porque aqui nós fizemos um fogo muito violento e rachou, mas não me incomoda também. Fizeram aí um dos 7 portais do inferno, né, no quesito fogo. Sim. Amei também o Metro White que tu colocou aí nessa parede. Junto com a parede da esquerda, que é de... Eu sou suspeita porque eu tenho uma parede igualzinha na minha casa, né? De chalkboard, né? Que a gente fala de quadro verde. Mas eu amo, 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 amo esse tipo de decoração. É, muitas pessoas dizem, ah, mas que tipo, qual a tinta para quadro verde? Qualquer uma, gente. Tinta qualquer uma. Acabamento fosco, qualquer uma aceita bem o giz, né? Bem exatamente, tranquilo. Exatamente. E tinta preta como um fosco. Exatamente. Eu optei por pôr esse azulejinho aqui, esse revestimento cerâmico, em função da manutenção, né? Sim. Como eu tenho tinta fosca nas paredes, para evitar, né, ficar mais fácil de limpar, se tem respingo, eu coloquei aqui atrás do fogão a gás do cooktop. Mais 10 pontos aí pra ti, porque tá certíssimo, porque eu vi que tu só levou ele realmente na área molhada necessária, né? E ainda aproveitou ali o alinhamento que tinha de um eu móvel ao lado, né? Armário, né, da cozinha. Pronto, amei. Ficou perfeito. Armário que também é feito em alvenaria. É, toda a minha cozinha é uma cozinha de concreto, vamos dizer assim, né? Ó, ela segue o mesmo padrão do chão, do piso aqui nós temos o cimento queimado, né? Piso todo de cimento queimado na casa inteira, né? Daí os balcões da pia aqui a gente fez com tijolinho também, com aquele mesmo tijolinho que eu já tinha, só revestiu com o cimento queimado. Perfeito. Ao redor, né? Sim, e é uma ótima forma de economizar, gente, porque, assim, acabou a obra, aí você pode morar? Não, você ainda precisa dos móveis. E muitas vezes é na hora que o cliente tem um infarte, vai ver que um móvel planejado numa cozinha custa 20 mil reais. E, assim, a gente vê móveis planejados muitas vezes dos anos, assim, 2000, que já não funcionam na decoração que a gente tem hoje em dia, né? Então, é uma coisa que a gente não pode dizer que é um investimento que vai ser long lasting, que vai durar pra sempre. Enquanto que esses móveis de alvenaria que ela tá mostrando aí, gente, são atemporais. Eles existem desde a época que meu avô, em 1990, fez a casa dele de praia aqui, já em móveis de alvenaria, que é uma ótima forma da gente economizar, e estão presentes até hoje na decoração, ainda funcionando. Então eu acho que para algumas pessoas, esse tipo
de mobiliário é o ideal pra viabilizar elas já estarem morando em casa e com qualidade, sabe? Que nem tu tá mostrando aí. Lindíssimos. Amei, amei, amei. 10 pontos. Tem algumas dicas, né, Amanda? Não precisa ficar com cara datada de móvel antigo de alvenaria, né? Por exemplo, aqui, nós diminuímos a espessura, né? Toda pra ficar um pouco mais leve, não é aquele tijolão, aquela parede grossa, né? Sim, perfeito. O acabamento de cimento queimado, então a gente adequa à nossa realidade hoje coisas e técnicas antigas, né? Que dá pra ser usado bem tranquilamente. Amei a adição da porta, amei a adição da porta, deu um detalhe a mais. A galeria, ó, todo o quadro dela de ferro. Deu toda uma modernizada, né, no móvel, só esse detalhe em ferro. Então, quando a gente trabalha com diferentes texturas, gente, já dá esse uau a mais, ó. E olha como é que ela fez por dentro. Botou umas cantoneiras de metal simples, né, parafusadas. Sim, essa aqui eu nem pintei, deixei no ferro mesmo. Amei, perfeito. Ninguém diz, né? Toda a louça, muito bom. E aqui bom. Foi colocado, fixado dobradiças normais, né? Ela foi colocada direto preto. Aqui na portinha da serralheria e fixado direto no concreto. Funcionou super, né? Funcionou aí super. Essas paredes, que elas são de tijolo, ele fica em pé, né? O mesmo tijolo da parede. Tijolo em pé, colado com cimento cola daí, acho que uma C3, sei Sim. lá. E a prateleira, ela não é de cimento, a prateleira tem... Moldada no local, né? Com concreto. É concreto, né? Essa aqui daí sim, faz tipo uma lajezinha, né? É, faz uma lajezinha. Os laterais foram tijolos e as bases, né? Foi uma laje, né? Pronto, só pra a gente deixar registrado aqui no vídeo. Podemos continuar com o tour. Amei a decoraçãozinha em cima também, trabalhando de novo, gente, com materiais naturais, ó. Então ela usa palha em contraste com branco, preto em contraste com branco, a samambaia, tem que ter a samambaia. Eu amo! Tem que ter clássica, né? A samambaia. Se você não tem a samambaia na sua casa, tem gente... Tem um pinguim em cima da geladeira. O pinguim! Nossa, a gente não tem um pinguim, a gente tem uma galinha aqui, que é o pinguim nordestino. Ai, prateleirinhas de tempero. Amei as prateleirinhas de tempero. Ó, vou te mostrar de pertinho. Um deleite aos olhos. Pra pendurar o paninho. Adoro o paninho de prato, ó, cabide. Uma releitura. Olha, livros antigos, sabe? Sim, se tu quer saber, eu considero isso aí arte. Primeiro tu pegou uma folha de livro antigo e moldurou. E aí tu já tem uma, o que eu diria, aqueles quadros que a gente compra em lojas caras que a gente não vai nomear aqui, né? Outra coisa que eu amei foi o cabideiro ali utilizado como... Ah, isso é uma coisa, um objeto que tem essa função, mas que faz a gente pensar, né? Eu adoro essas coisas que me dão tipo, poxa, que legal, amei, entendeu? Esse... Que sai do usual, né? Sai do usual. Mas é outra coisa que eu tenho, que é bem legal, vou te mostrar depois. Isso aí é o que o artista faz, né? O artista, ele pega aquela coisa que você não espera e você... Nossa! Esses temperinhos lindos, com potinho que você escreve, né, de giz. São vidrinhos comuns, né? Eu pintei então todas as tampas e fiz até tô montando um tutorial aqui, vou passar lá no Insta, depois se o pessoal quiser dar uma espiada. Pode passar. Tem gente perguntando como que fez, bem facinho. Ah, quero saber também, porque tô precisando. Aqui fica então o cantinho do meu café. Esse móvel aqui... Cantinho do café. Eu não sei se tu vai lembrar, mas aquelas mesas assim usadas em escritório antigamente, que tinham gaveteiro dos dois lados. Ah, sim. Olha que legal. Assim, sabe? Sim. E gaveta é uma coisa... Então, o gaveteiro, fiz esse pé, né? Uhum. De ferro. Ah. E ele serviu de apoio a partir de cima, daí coloquei uma pedra ardósia, que é a mesma que eu tenho aqui nas bancadas, né? Muito bom, adoro essa pedra ardosa. Eu acho uma das mais bonitas, gente, pra gente trabalhar. E não é uma pedra cara, inclusive pra pisos também. Esses acabamentos, ela era muito utilizada antigamente. Deixa eu ver tua bancada de ardósia. Ai, tá muito linda, gente. Muito, olha, tem lixeirinho embutido. Que chique. E não dá pra não ter depois que tem, é muito bom. Ela parece uma bancada de cimento queimado, né? Ela imita bem. Apesar de que ela tem toda a qualidade da pedra. Aqui é uma cozinha que eu uso pra caramba, assim, então tem marca de faca, tem marca de panela. Sim. Mas nunca me deixou na mão a pedra, assim, valeu super o custo-benefício dela, né? Eu optei por ela pela cor, né? Por ser cinza, eu queria trazer a mesma referência do cimento queimado e outra pelo valor, né? Ela é uma pedra super em conta, assim, tá? Entre as mais baratas. É. Só tu tem que achar a mão de obra certa, né? Qualquer profissional que faz bancada com ela, porque ela é bem irregular, não sei se dá pra ver. Sim, sim.
Mas eu gosto muito também. Amei a tua escolha, viu? E olha, gente, detalhe, dicas. Primeiro, eu amei lixeiro embutido. Ajuda muito quando você tá lavando ali o alimento, principalmente orgânico. Você consegue cortar, já jogar tudo aí no lixeirinho. Consegue até separar mais facilmente, né? O lixo orgânico. É, eu separo aqui o lixo orgânico do seco. É, porque o orgânico é o que deixa aquele mau cheiro no lixo e o que faz criar insetos, né, que a gente não quer, etc e tal. Então, se você não é uma pessoa que gosta de ficar tirando aquele grande lixo todo dia, separar o lixo vai te ajudar. Então, mesmo... E quem tem hora, você consegue aproveitar, né, as casquinhas. Verdade, também é ótimo. Pra quem tem composteira, melhor ainda, porque você alimenta as suas minhocas. Aí a gente tem um forninho. Meu forninho é o mesmo modelo que o teu, desses aí pequenininho, e eu adoro. Ai, tu tem muito bom gosto. Verdade, mulher, tu tem muito bom gosto mesmo, amei. Então você vê aí, ó, toda uma decoração mais industrial, amei. Eu gosto muito dessas prateleiras simples com mão francesa, acho que cumprem a função delas e são de longe, obviamente, as de melhor custo-benefício e mais fáceis pra você também instalar na sua casa e resolver aí seu problema. E pro lado esquerdo a gente tem o que aqui? Ó, aqui eu ia te mostrar outra coisa que tem outro uso, ó, uma gaveta. Ai, uma gaveta. Pois é, tu falou em gaveta e outra coisa, gaveta é um dos itens mais caros em marcenaria, né? Então se você for numa lojinha de comprar móveis antigos, busque os que já tem gaveta, porque sim, a gente tem funções pra gaveta, né, necessidades, e é uma das coisas mais difíceis da gente fazer e também mais caras da gente comprar. Então foque aí nas gavetas. Exato. E o que é isso aí na frente? O meu pendurador de objetos é uma grade de geladeira antiga. Eu sabia que eu já tinha visto esse objeto em algum lugar e eu tava aqui com o meu cérebro. O que é isso, meu Deus? O que é isso? Eu já vi isso em algum lugar. É os fundos da geladeira, meu Deus do céu. Amei. É, os fundos da geladeira. Eu pintei ela de preto e instalei ali com os ganchinhos. Eu penduro tudo, assim, decoração, com coisas que eu uso no dia a dia também, né? Fundo de geladeira virando pegboard. Muito bom, porque às vezes a gente compra... Essas peças de metal, gente, agregam muito na decoração. E depois de pintadas, olha aí, virou um pegboard de geladeira. É, imagina assim, ó. Fica bem sem gracinha. Né? Ficou lindo. E detalhe, ó, o cooktop, ele não encosta na parede, gente, viu? Sempre deixar pelo menos aí, ó, uns 10 a 15 centímetros, que nem ela deixou aí do lado esquerdo, que é pra você poder ter espaço pra manusear as panelas. Tem uma espada... É, imagina uma panela grande aqui. Isso. Tá muito encostado, tu não consegue centralizar ela no bico. Exatamente. Então, é super importante isso que a Amanda falou. Muito bom, amei. E aí, pros fundos, o que é que a gente tem? É, saindo aí da casa pelos fundos. Tá, vamos nos fundos, depois eu mostro uma rápida. Não esperava por isso. É, tô cara essa rede. Cachorrinho. Aqui temos, como o pátio é muito pequeno, né, a gente olha super estreito. Ó, eu tenho 3 metros e pouco aqui até lá, 3 metros. 4 metros. Ah, mas a pintura na parede chama muita atenção. Chama atenção. Ai, lembra o sertão. Tem facilidade aqui, né? No inverno é muito úmido, grama não ia dar certo. Sim. Coloquei a brita. Aqui criei uma instalação com uma hortinha nas latas de tinta, ó. Tá melhor do que a nossa horta, viu? Se tu quer saber. Horta na lata? Tá bem melhor do que a nossa horta. Que a gente usou pra pintar a casa, depois eu guardei, né? Muito abri bom. Abri com um abridor de latas e pintei todas elas de preto. Tudo esse viu? Ano que eu dei uma renovada na cor da tinta delas, mas até então elas estavam intactas. Pode dizer. Então dura pra caramba, viu, gente? Não precisa preocupar que não apodrece. Hashtag tudo vira vaso, meus amigos. Mais uma vez se provando verdade aí. E aí tu aproveitou uma tela e fez um jardim vertical, né, na parede? É, isso aqui é aquela tela que sobrou da laje. Ah, malha pop. Muito bom, malha pop. Amei. Meus amigos, zero desperdício. Eu sou desse jeito também. Sobrou qualquer coisa na obra, tem alguma função, metal, madeira, que são os materiais básicos da obra, a gente consegue sempre reutilizar em alguma forma, gente. Muito bom aí, viu, as decisões. Ah, aqui, ó, o pé da casinha aqui, ó, aqueles gazebos, sabe? De pendurar. Ah, sim, cabideiro. Isso, cabideiro. Tô vendo, tô percebendo agora. Amei, olha aí. Ainda tem umas suculentinhas aí. Suculenta pega tão bem no sul, né? Olha aí a rede, que linda. Ai, que gostoso, gente, essa rede. Ainda mais com cordão de luzes. Isso à noite deve ficar um espetáculo. O que é isso, essa lata? O que é essa lata pendurada? É uma luz? É um vasinho, amor. Um vaso? É um vasinho. Não, tem uma lata pendurada. Não tem uma lata pendurada aí. Ah, é aqueles chuveiros antigos. É um chuveiro. Enchiam, né?
chama normalmente, coloca água e liga a chuveirinha e tem que tomar banho correndo. Olha, eu nunca tinha visto um desse, viu? Eu não sabia que faziam isso. Sério? Nunca tinha visto um desses, os jovens. Nunca tinha visto, nunca esbarrei com um desses, não. Legal, história. Olha que lindo ali, ó, tudo passa, frase motivacional. Eu sou das frases motivacionais. Eu fico motivada pelas frases motivacionais. E tem todo um sofazinho aí. Esse sofá, como é que tu conseguiu? Esse aqui eu ganhei de um amigo, é, que fez. Ele ia mudar e me ofereceu, mas é bem rústico, assim, de madeira, bem simples. Cadê meus amigos pra me doar sofá, gente, também? Tu viu, meus amigos são parceria, ganho sofá, ganho móvel. Esse aqui é uma luminária super antiga aqui da cidade, eu acho que era daquelas de poste, sabe? Sim, mas eu gosto muito. Eu adoro quando a gente reutiliza luminárias, porque cada luminária, quando você entra na casa, ela vira um ponto de destaque, né? Exatamente, a noite fica muito gostoso, né? Essa viga... Eu fiz uma cortininha pra tapar as baguncinhas do fundo. Eu queria fazer um armário, não deu. É legal que os cactos continuam pra dentro da parede, né? É mesmo. Eles começam vivos, aí à medida que a gente vai chegando na parede, eles entram na parede e viram tinta. É mesmo. Exato. Eu fiz pra criar uma profundidade, né? Dá realmente essa impressão, assim. Eu saí... Depois que eu escolhi a pintura de cactos, eu virei a louca dos cactos, né? Eu te entendo. Procurando, pegando do vizinho, um pedaço de muda. Captura selvagem. Nos vasos. É, te entendo. Um detalhe que eu achei curioso é de as partes mais longes dessa pintura estão mais claras e as partes mais próximas escuras, o que é o contrário do que a gente vê. Né? Não, a gente vê exatamente assim, Fernando. É, não, mais próximo e mais claro. Só se tu claro, vê diferente. Né? Fernando, tu é o único ser humano na Terra. É desse jeito, à medida que a gente vai ficando mais claro. Sim, porque entra, porque entra a atmosfera na frente, Fernando. É óbvio, nunca olhou pro horizonte. Ignora essa pessoa, pelo amor de Deus. Mostra essa mesa maravilhosa aqui que a gente tem de tipo um cantinho alemão, essa, né? Aqui era a mesa que tinha aquele gaveteiro. Era um gaveteiro do lado e outro de outro. Pés de ferro. Entendi. Caramba, era uma mesa. Nós tiramos o gaveteiro pra estruturar ela. Coloquei aqui, ó, esses cantoneirinhas, né? Daí estabilizou ela. E a cadeira do outro lado é. A cadeira do outro lado é um. Essa cadeira desse lado já é muito bonita, esse modelo. Na verdade, ele voltou a ficar muito em alta, né? Que ele era um modelo de antigamente e hoje em dia. Sim, amo esse modelo aqui de cadeira. Eu usei a mesma técnica, né? Mandei já tchau, não sei se dá pra ver a. Parece nova. Dá pra ver, mas parece literalmente nova. Sim, renova, né? Renova totalmente. E a atrás ali, Fernanda, era uma cama, era uma cabeceira de cama. Eu tava suspeitando que parece uma cabeceira. Vou anotar isso agora. A gente soldou. A gente tem uma cama aqui, né, que a gente podia fazer cabeceira isso. Cabeceira da minha cama, vai virar um banco. Eita, Amanda vai cortar a cama daqui de casa. Vai virar cama também. Vai virar sofá. Vai virar sofá aqui. Aqui as luminárias feitas de corongo, cabaça, não sei como. Sim, cabaça, a gente chama de cabaça. A noite fica uma delícia. Eu sei que isso é uma fruta, mas não a gente chama sei de cabaça. Olha, tem churrasqueira! Muito chique! Tem que ter, né? Gaúcho tem churrasqueira, bah. Verdade. E aí tem uma pia aí também de apoio. Não tem nada ali, umas plantinhas. E aí embaixo tu colocou um ripadinho, né? De madeira? Sim, um ripadinho bem simples. Muito legal também. Tapar as baguncinhas. Sim, as baguncinhas, eu entendo as baguncinhas. Toda casa tem, né? E tu falou que tu conseguiu... Quem diz que não tem, tá mentindo. Tu falou que tinha conseguido esconder as tubulações, né? Não, aí tu... Sim. Porque aí por fora tu rebocou a parede, não foi isso? Sim, eu vou entrar ali dentro pra explicar pra vocês. É, não é uma má ideia, porque ajuda na impermeabilização. Ajuda. Diminui o tempo em que a água fica na parede, porque ela não fica presa nos caminhos. Exato. Como a parede tem uma espessura bem fina, ao invés de a gente fazer a tubulação aparente, como seria natural, né? O que a gente fez? Como eu tinha um projeto bem pensado, já sabia onde ia sair cada coisa, onde ia estar os móveis, ao invés de fazer aquele tradicional rasgo aqui, nós fizemos pelo lado de fora das paredes e optamos por rebocar, então, para dar acabamento, né? Sensacional, ficou perfeito, amei. É. Muito bom. Tá, então aí no lavabo que fica atrás da TV, amei essa ideia, tu utilizou um móvelzinho preto esse móvel também foi garimpado? De outra amiga. Melhores amigos aí, viu? Me apresenta. Era um aparador simples, né? Eu pintei, a gente adaptou ali, ó, colocou o cano por trás.
Mas fica muito bom quando a gente utiliza um móvel de madeira pra ser o apoio, porque ele já vem com a gavetinha, né? E ele fica muito fofo, acho. E bem mais barato do que uma pedra também. A cuba amarela. A cuba aqui é uma gamela dessas de madeira. Não madeira, né? Cuba de madeira, adoro. É como eu falo, pense fora da cuba. É tipo, pense fora da caixa, né? Talvez alguns não entendam a referência. Já coloquei ali os azulejinhos pra... área molhada. Que também só na... lavando, ó, né? Também só na área da... Só na área que vai molhar mesmo. Do backsplash, que a gente chama, né? Backsplash? Backsplash. Tudo... É isso aí mesmo, backsplash que fala, meu amor. Backsplash. Ó, tem um pendente aí dando todo o destaque pro espelho, algumas, algumas decoraçõezinhas. Aí também o porta-toalha. E aqui, essa parede eu deixei o tijolinho como veio ao mundo. Amo. É ótimo isso. Você tá trabalhando com tijolinho, usa algumas paredes pintadas de branco, algumas pintadas de preto, algumas na cor original. Você ganha várias texturas, como se você tivesse diferentes revestimentos, sendo que você tá aproveitando a própria parede de vedação da sua casa pra isso, né? É, dá muita diferença, né? Se tu pega e olha essa aqui e olha o fundo lá, né? As branquinhas. É. É a mesma coisa, né? Gosto muito. Muito bonito. Tem umas fotos também antigas, uma placa. Muito bom. Aqui a portinha de tipo celeiro também. Muito lindo. Ah, é, que esse tipo de amarração, tá vendo? De madeira. Uhum. Pode ser, inclusive, se você conhecer bons marceneiros, você pode aproveitar parte das madeiras da obra, que nem a gente já viu boa parte das pessoas fazendo madeira que eram formas e ainda estão em bom estado, podem virar portas. E esse modelo tipo celeiro que ela tá mostrando aí é um modelo bem legal de fazer. Fácil de fazer, seguro, bonito. Aí, aqui no caso, como o ambiente é muito pequenininho, a gente fez ela dupla, ó. Sim. Pra não passar o som, né? E aqui pelo lado de fora, daí fica mimetizada, né? Fica camufladinha ali na parede. Viu, Fernando? Mimetizado. Eu falei isso um dia desse, o Fernando estranhou. E vamos subir essa escada agora e descobrir o que há no segundo andar. A escada, então, tu revestiu ela toda. Olha o vasinho de cimento com a espada de São Jorge. Adoro. Sou muito fã de vasinhos de cimento, viu? Tu comprou esse aí ou fez? Sim, foi um dia que eu resolvi que queria fazer vasos de cimento. Arrasou. Também já fiz vários. Acho muito legal. Gosto muito. Você tem a forma, meus amigos. Faça vaso de cimento. Eu gostei que a escada... Então, seguiu o mesmo padrão do piso, né, Amanda? Tudo cimento, né? Tudo cimento queimado. Ótimo acabamento pra escada. Vou deixar outra casa que tem esse mesmo acabamento pra vocês clicarem bem aqui pra ver esse se inspirarem. Cimento aí, esse cimento pegou cimento branco ou só o cinza mesmo? Só o cinza. Cimento comum. Ficou muito bonito. Tão clarinho. É. E daí foi fazendo a queima, né? É. Não é todo profissional que faz, né, Fernando? Eu não sei aí, mas aqui é super difícil achar quem faz. Antigamente era muito comum esse tipo de piso aqui. E depois de um tempo caiu em desuso, né? Eles estavam muito com pó xadrez, né? Tinha de vermelho, sim, amarelo. Sim, verdade. E existem pisos antiguíssimos em perfeito estado, né? Os profissionais eram ótimos. Com o passar dos anos, essa técnica foi se perdendo, né, demais, e hoje voltou, então são poucos os que fazem, que fica de forma eficiente, né? Sim. Às vezes não rola, nem todo mundo consegue fazer. Maior verdade aí, viu? É verdade mesmo. Muito verdade. Ó, aqui as vigas, ó. Dá pra ver o pilar também, gostei muito. E o detalhe do verde, né, da jiboia ali caindo na escada, acho que dá todo o toque no ambiente. Jiboia é a melhor planta. Olha aí. Ah, então ainda tem um vidrão aí na fachada, né? Tem que dar pra... Um pé direito duplo. Na frente não dá pra ver, na foto talvez dê, né? Ela fica acima da garagem do vidro. Olha a cortina. Né? Belíssima. Um luxo, menino, um luxo. Olha, ah, as arandelas tartaruga. Comunzinha com spray dourado, na época eu tava no survive. A gente também usou aqui em casa, arandela tartaruga de demolição, aquelas mesmo tiradas de obras antigas. Bem simplinha, né? Sim, mas eu que... Eu até coloquei aquele ponto lá pendente, isso aqui já acaba que nem usa, né? Só essas daqui já são suficientes. Ah, eu gosto muito de arandelas. E esse modelo aí também acho maravilhoso, até pra área externa, elas são muito boas, né? É, é um comum, né? Vendido pra área externa, mas... Enfim, achei que tinha tudo a ver com a casa. Concordo. Ela é muito estilo industrial, essa luminária. Eu gosto muito aqui em casa também. Caramba, tu tem... Foi tu que pintou esse armário aí? Foi. Caramba, tu é artista, minha querida. Eu sou emitida. Não, meu Deus do céu, olha aí. Eu compraria isso aí se a gente tivesse numa loja. Se tivesse numa loja, eu vendia, hein? Ele é feito de compensado? Todo feito de compensado naval. Eu desenhei de forma que ele ficasse o tamanho da paredinha que eu tinha, né? Porque isso ia uma circulação, ó. Sim. Aproveitou então, o cantinho. Aquele cantinho não ia comprometer, então fiz aquele armário ali pra rouparia, né? Guardar toalhas, lençóis. É engraçado, é os pezinhos dele. É suficiente, ó. É.
E ele tem um puxador de couro, ó, que bonito, ó. Agora o desenho tá perfeito. É, o desenho ficou muito bacana. Aí, nossa, dá pra organizar tudo. Nossa, mas assim, é vida real. Vida real nada, ele tá puro maricondo, tudo organizadinho, dobrado. Não quero ver a vida real aqui de casa. E fui pintando o desenho, que é um desenho que eu achei, acho que no Pinterest, e repliquei ele. Amei. Não sou muito boa criadora, mas eu comprei pra caramba. Amei. Vou colocar muito aqui bacana também. Aqui então é o meu segundo quarto, que é, teoricamente seria o meu escritório, só que a Sabrina trabalha na mesa de jantar, né? Então fica meio abandonadinho aqui, quando dá tempo eu costuro, mas não é sempre. Nossa, mas pra gente que tem home office, isso aí é muito bom. Amei que tu destacou nessa parede com uma marcação vermelha nela. Quando a pessoa senta pra trabalhar, essa cor invade, né? A pessoa fica com um afeto por essa cor em relação ao trabalho. E dá uma dividida no ambiente, sabe? Uhum. Mesmo que seja um quarto, você vê que ali, essa parede que ela é toda demarcada com um cubo vermelho, que eu tenho até essa ideia de fazer aqui também, ela fica marcando ali o espaço do home office. E aí você consegue ter outras... Visualmente o espaço, né? E você consegue ter outras funções no mesmo ambiente com essas delimitações. Esse lustre tá sensacional. Amei também o armário. Esse daqueles super antigos de louça, sabe? Tem umas folhas rosas. Eu taquei spray preto em tudo. Ai, espetacular. Spray preto, que nem eu digo, só não resolve feiura porque não pode ser tacado na cara. O resto, meu amigo, renova. É ótimo, é vida. Pode comprar. É a minha mistura de novo, né? Coisas mais antigas, coisas mais modernas. O arquivo a gente pintou de preto. E aí tu também fez essa mesa, né? Com compensado e metalon. Metal também. Isso, exato. Muito bom. A estrutura dela é de ferro. Muito legal. E esse tapete, que lindo. Combinou muito as cores do ambiente, né? Que ele tem um ponto de vermelho e um ponto de preto. É, entrou na paleta de cor, né? Essa mesa aqui é legal também, ó. Pra quem gosta de fazer. É de cimento, tu que fez? Sim. Nós tínhamos uma bacia furada que ia pro lixo. Então eu desenhei o pé, né? A gente fez a estrutura de ferro e cimentou o pé junto ali na base. Muito bom. Amei. Eu fiz uns banquinhos, mas até agora só de madeira. Mas gostei muito da ideia do metal também. Ainda tem um quadradinho embaixo, ó, de madeira. Né? O revisteiro, né, de madeira. E aí, ó, e ainda aproveitou pra ter um cantinho... Agora os meus materiais de trabalho. Aí, então, aí, tu ainda conseguiu ter um cantinho de leitura e um quarto pra visitas, um né? Um divã. Sim. Que funciona como aqui se fosse... tem colchão. É, ele funciona tanto como um sofazinho, né, pra receber o pessoal, conversar, como funciona mesmo pra receber uma visita. Aí, belas decorações também na parede. Como é que tu fez essa prateleirinha sem mão francesa? Ah, tá em cima, ela tá escondidinha, né, tá? Ah! Na verdade, aquele é lisinho, ó. Boa, muito bom, gostei. Prateleirinha. Coloca o objeto na frente. E esconde, né? Some. Muito bom. Ótima solução. Molduras vazias. Molduras vazias. E aqui desse lado eu tenho uma cristaleira que era da minha antiga cozinha, não coube lá embaixo, então eu usei pra guardar o material de artesanato, essas coisas aqui. Muito legal. Muito bom também. Beleza, finalizamos o quarto de visitas / home office. Espetacular, com esse tapete dando o tom de todo o quarto. Muito bonito. Vamos ver o banheiro. What? Amei a cor já. Pera, olha isso aí, uns fios vermelhos pendurados, né, nos metais pretos do teto. Gostei da prateleira, bem pequenininha, só para apoiar detalhes, né, coisas pequenas, e o espelho. Olha aí, a cuba, ela é... Daquelas comuns, como né? Como é que é? Bolsa, embutida. Embutida. Né? As bancadas aqui foram feitas com o mesmo material que eu usei lá embaixo, argosa. É. Daí a cuba simplinha e uma prateleirinha só para apoiar mesmo as coisas. Gostei muito também da cor do revestimento que tu colocou aí, um acetinado, né? Não tem um excesso de brilho. Porque um dos grandes problemas que eu acho quando a gente reveste todo o banheiro assim é utilizar um porcelanato muito brilhoso, sabe? Eu acho que fica muito poluído aos olhos também. Então, quando você vai utilizar um porcelanato que facilita a limpeza e tudo, o ideal que eu acho é esse daí, ó. Que ele tem um acabamento mais fosco. Combinou muito com as arandelas. Ali no lugar da arandela comum, eu resolvi pendurar os pendentes. A gente fez uma estrutura de ferro, ó. Parece nossa cozinha, eu adoro essa pegada também. É, e ali tu consegue então movimentar, né, pra um lado e pro outro, deixar de um lado só.
funciona super bem. Deixa eu virar aqui pra vocês. Aqui a parte do box eu coloquei o revestimento amadeirado. Aí. Lindo! Eu adoro, adoro, adoro esse revestimento amadeirado no box. E eu amei que tu colocou no chão, subindo pro teto, né? Aqui a gente fez um degrau, ó. Sim, tô vendo. Ficou mais alto, né, o box? Ficou mais alto, então subiu todo esse pedaço aqui, né? Todo o fundo do box com o amadeirado. E essa aí, o nicho, eu fiz o fundo com o mesmo e só a borda com o argose, né? Muito bom. E essa, como tu tem um banheiro pequeno, essa parede que tu colocou em destaque no fundo, por só ela ser diferente, a cor, ela dá a impressão do ambiente ser mais profundo do que ele realmente é, né? É uma daquelas... Sim. Não sei se você já viu aquelas imagens de ilusões de ótica. Tipo, quais paredes você pinta pra ficar maior? Essa daí foi a parede certa pra revestir. Eu queria perguntar do piso elevado no box. Porque a água é bom. O box é bom que ele fique abaixo, né? Pra não. Como é que ficou a barreira? A única coisa que tá impedindo é o. A baguete da porta. A baguete. O box e o caimento, né? Deve ter bastante caimento pra lá. Ah, sim. Ok. Só funciona bem. Só então utilizou um galho aí, né, pra... É, isso é uma coisa que eu quero muito na nossa próxima casa. Cada galho que a gente precisar serrar de uma árvore que tem lá, eu vou reutilizar ele como porta-toalha, como porta-toalha... Decoração, textura... Qualquer coisa. Né? É, com certeza. É madeira, madeira, madeira. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês as portas aqui em cima que eu comentei, né? Que são todas reutilizadas. Essa aqui é do quarto. Eu comprei a porta antes de fazer a parede, tá, gente? Pra poder caber a porta. Então, quando a gente foi construindo, a gente já sabia a dimensão de cada abertura que a gente teria, né? Quando tu vai fazer esse tipo de garimpo, assim, é importante pesquisar antes, porque senão depois tá pronto, né? Uma medida padrão, o arquiteto colocou e tu não consegue encaixar a porta de forma adequada. Muito boa dica. E eu gostei muito da cor que tu pintou elas. É um azul? É um grafite escuro? É um cinza, é um grafite. É um grafite, né? Um grafite, assim, pra conversar com o piso, né? Que também é cimento queimado aqui. E percebam, não há soleiras em cada porta, porque o pessoal tem muito costume, né? Trocou de ambiente, botou a soleira. A gente não precisa. Isso aí gera uma economia de milhares de reais no final na sua planilha de obra. Antigamente eu usava, né, em todas as portas, inclusive eu usava um granito bem escuro, ó. Isso. Aqui neste caso eu fiz, porque daí como eu coloquei piso lá, né, teve porcelanato, eu coloquei a soleira aqui. Uhum. Mas quando não tem necessidade, segue com o mesmo piso que fica visualmente bem mais limpo, assim, dá uma continuidade no ambiente, né, também. Concordo plenamente. Até quando a gente utiliza o mesmo revestimento nos dois ambientes, pode prosseguir, eu também utilizaria só no mesmo caso que tu. No caso de eu ter algum desnível ou então ter uma mudança realmente de tipo de piso. E a Suíte Master! Suíte Master. Adoro. É mais bonita do que eu esperava até. Né? Tem closet. Closet dividido por parede de tijolinho. Tem closet. Aqui a cortininha de macramê clássica da quarentena. Terapêutico. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Nossa, ficou bastante espaço, né? O closet aqui feito todo com ferro e as madeiras que sobraram da obra, gente. Caramba, vergalhão de obra. Muito bom, reutilizado. E as madeiras também, né? Toda a madeira de caixaria. Sim, o pino. Que sobrou. Que a gente tava falando, que realmente sobra das formas e pode ser reutilizado em diversas funções. Muito bom, ganhou bastante espaço de armazenamento. Tem lá em cima, ó, as coisas maiores que não utiliza no dia a dia, né? Grandes edredons, local pra mala. Aí tem um espaço aí ainda pra blusa, bastante cabideiro de ponta a ponta. E ainda tem uma torrezinha de nicho, né, do lado direito aqui, ó. É, aqui nós não tínhamos gavetas, então a gente fez essas cestinhas de carpete. Legal, vocês mesmo fizeram, né? Íntima, meia, né? Sim, aqui em casa a gente também faz esse esquema. Ah, então ainda deixou aí as prateleirinhas embaixo mais fina pra sapato, né? Isso. Ó, tem as maiores pra bota. Uma coisa essencial, né, Amanda? Quando tu faz um projeto, né, ou tu contrata alguém, já pensar o que vai em cada lugar, né? Por exemplo, aqui pra otimizar o espaço eu não tinha tanto armário, então eu já fiz as prateleiras, ó, aqui, ó, tem 12 centímetros mais ou menos de distância, só o suficiente pro calçado. Sim, e embaixo... Ganha na distribuição, né? E embaixo um local pra calçados maiores, né? Porque vocês utilizam muitas botas. Isso, a gente tem botas, ó, mais longo, né? Então tu consegue colocar ali, ó. Projeto não tem pra onde correr, tem que ser personalizados os projetos. É desse jeito mesmo, concordo. Porque é super, super estranho.
estreito aqui, né? Tem, acho que tem 1,20m, se eu não me engano. É só a profundidade do ropeiro, não tem a parede nem um corredorzinho, não. Mas é o ideal, porque assim, ó, se tu não utiliza esse espaço pra 1,20 pra fazer o que tu fez aí, de um lado, utilizar um armário de mais ou menos uns 60, deixar um corredorzinho de 60, tu acaba com um quarto muito grande, onde os móveis às vezes ficam até perdidos, né? Então é o que eu sempre dou dica também, pra quem tem quartos grandes, você pode dividir ou a parede, que nem ela fez aí, atrás da TV, pra fazer um closet no seu quarto, ou a parede atrás da cama, também funciona muito bem. Você tem que deixar 1,20m, mais ou menos, pelo menos, pra poder ter esse corredor aí de closet. E nessa parede, ó, que vocês estão vendo que não há armário, ela ainda tem função, que nem ela mostrou aí, ó, de colocar cinto, colocar bijuteria, colocar um espelho. É, essas... ganchinhos é essencial, né, Amanda? Sim. Um espaço pequeno, tu consegue otimizar, né? Tem cintos, tem coisa de cabelo, tem biju lá, ó, penduradinho. É muita coisa que organiza e não ocupa espaço, né? Porque ele não tem um grande volume pra frente, ele não... Ó, oh, aí tem uma janela. É bem estreitinho, né? Não consigo apoiar, deve ter uns 10 centímetros aqui. 10, 15 centímetros, gente, é o suficiente pra você fazer umas prateleirinhas pra apoiar outra coisas. Outra coisa aqui, né? O material não é nobre, mas tu padroniza com a cor, né? Por exemplo, eu pintei a madeira, a parede do fundo, tudo com a mesma cor da porta. É. Então, é uma madeira de pino super simples, sabe? Se tu não pinta, ela não vai ficar com essa aparência, então... A padronização por cor, eu acho que é uma boa sacada. Gosto muito. Ela parece um MDF, né? Aí? É, e aqui eu tenho espelho grande, ó. Ah, boa! Só preso na parede, ó, gente, com os botões também. A forma mais rápida da gente ter um grande espelho, né? Colocado na parede. Esse closet com certeza é um milagre em 1,20. Tá muito bem distribuído, muito, né? Bem, o design tá impecável. E as cores do quarto, dá pra ver que tu é design de interiores, quando a gente bate o olho. Dá pra ver. Dá pra perceber. Olha a cabeceira de linho, conversando com as coisas em palha, os objetos. Olha ali na parede, eu nunca ia pensar. Traz outro pouquinho, tem bastante cacaredinho aqui. Ó, aqui tem um cesto, que... esse aqui eu ensinei a fazer, tá? Tem um tutorialzinho. Tá lá no teu Instagram? E eu revesti com uma palhinha. Tá no teu Instagram esse aí? Esse tá, né? Vou lá ver. Eu gostei também da escada, foi feita aí também? Ah, e tudo eu faço, né? Eu gosto muito de... Nós temos um sítio, então a gente vai e pega madeira, pega mato, pega tudo e vai fazendo as coisas aqui. Legal. Tem umas peneiras bem antigas. Pode ser até a peneira da obra reutilizada aí. Exato. Oh, essa daqui peneirou toda a areia dessas paredes, né? Eternizada. E a escadinha é feita uma madeirinha simples e eu só usei cordão, ó. Cordão de rami, né? Que a gente chama aqui. E botou um degraus, cachecolzinho, a serve ali também pra colocar, ó, a bolsa. Chegou, colocou ali organizadinho. Gostei muito. Até a bolsa tá combinando, Fernando. Comprou tudo nos tons do quarto. Nem o look escapa. Aqui, yeah. Então... Esse lado, né? Esse móvel também cestos, ó. O pessoal que às vezes quer comprar pronto, ó, dá pra fazer, ó. Bem simples. Esse aqui eram cestinhos antigos que eu tinha. Daí tu compra o suporte, ele é só de rosquear por dentro. É super fácil de fazer. É, suporte de abajur. Eu não sei quanto é aí, mas aqui na região esses cestos custam tipo R$8. E esse suporte pra abajur, que nem o Fernando falou, ele vende pronto. Mas se você quiser economizar ainda mais, você compra só o soquete. É, e o cabo PP, no caso é o cabo PP branco. Aí você conecta o soquete no cabo PP. Aí coloca no vaso, no cestinho. Muito bom. E aí o galho, você pega grátis na natureza. Não. Gente, tu usou um livro! Livro? Que caramba, muito criativo. O livro, essa cadeirinha aqui foi um dos primeiros brinquedos que eu tive, né? Então, legal. Na parede. Decoração afetiva, eu adoro também. Galho, comunzinho lá do matinho, que tava bonito. E aí um chapéu que virou também decoração. E ali era um cestinho que tu fez um macramê na frente pra ele virar tipo um cachepô, né? Muito bom também. Amei essa ideia. Quando eu desenvolver minhas habilidades no macramê, meu amigo, não me pararão mais, viu? Virarei uma jovem senhora. Aqui as coisinhas de crochê, ó, pra quem gosta, não sabe o que fazer com os guardanapinhos, ó, de crochê. Contataram a minha avó, encomendaram almofadas. Ligar pra avó. Ligar pra vovó, encomendar almofadas. Uma almofada diferentona. Muito bonito. E essa cabeceira, ela é linho? Parece um material tão gostoso. Não, ela não é, um tecido bem comum. Nossa, bem comum, só que ela tem aparência de linho. Parece mesmo, tá muito bonito, muito elegante. É aqueles tecidos aquablock até, sabe? É bem simples. Sim, sei qual é. É porque ele imita, eu né? Eu vou te contar a história. Eu tinha de outro
dia eu fui dormir, não sei se acontece com vocês, né? A cabeça ficou fervilhando. Sempre. E eu juntei tudo que eu tinha mentalmente. Eu disse, vou trocar a cor desse quarto. Ele era super. Era uma cabeceira laranja, bem escura, né? E esse tecido eu tinha comprado pra fazer uma toalha de mesa. Mas daí ele virou o tecido da cabeceira, porque, né? Se acontece isso e com a gente. Tudo isso aqui eu usei, tudo isso aqui eu tinha em casa, só fui reunindo, nossa, né? As coisas parecidas. É isso que eu amei. Tu fez uma composição com objetos que tu. Todo mundo tem objetos que já existem na casa de todo mundo e que ninguém pensou não realmente. Desculpa, não tem desculpa pra não ter decoração, gente. Não tem mesmo, viu? Depois dessa daí, até eu tô. Isso aqui é bem comum na região, ó. A gente coloca um detalhezinho de linha. Legal. Eu já vi mesmo, muito utilizada. Isso aqui eu uso, então não é mais tempo a decoração, mas tu. Sim. Traz um aconchego. Aí tem uma. Essa mesinha aqui também é bem fácil de replicar, ó. Uma bandeja simples de MDF, daquelas que tu encontra nessas lojas. Olha, com palhinha. Tem um vidro, lá na Leroy Merlin. Aí e pintou. Usamos, coloquei um vidro pra proteger, pintura. Aqui é um papel, né, na moldura embaixo. É um papel, achei que era palha de verdade. Me pegou. Era um catálogo de papel de parede. Eu tirei uma folha, recortei e coloquei. Catálogo de papel de parede? Você não precisa comprar o papel de parede. Pega o catálogo do papel de parede. Eu amei, cara. É. E eu gostei também. Ó, um vidro simples também, com decoração de palha ali. Muito bonito. E ó, detalhe, gente. São aquelas folhas de palmeira bem simples que tu acha na rua. Sim. Porta e vira a decoração. Amei todas as decorações que tu mostrou aí. Detalhe, ó, iluminação ligando e desligando ali, ó, na lateral da cama. Isso aí dá todo um conforto pra vida pra pessoa. E tomadinha também pra carregar o celular. Isso, quando você não coloca do lado da sua cama, é uma coisa que você se arrepende pra sempre na sua obra. Construiu uma casa, reformou e não botou esse ponto, errou. É importante também colocar a chave hotel, né? Tu liga quando entra. Aqui no meu caso é bem pequenininho, quase não é Sim. necessário, mas num quarto maior, né? Coloca aqui pra ligar e quando deita tu desliga. Então é bem importante cuidar isso. Subida de escada também, né? Muito bonito. Eu não sei se as pessoas notaram, mas tem uma poltrona roxa aí, né? Ela parece um pouquinho lilás aqui pra gente. É, ficou lilás no vídeo, dá pra ver aqui. Levemente lilás. É mais marrom. Mas eu achei porque ela ficou muito bonita com verde do lado, sabe? Talvez por isso ela esteja levemente lilás, porque tem um verde ao lado. Sim, talvez. Ficou muito bonito. Tem uma varanda ali, o quarto. Gente. Tem uma varanda aí no quarto? Só ver a vista aí da varanda, vamos ver como é. Nós não temos... Aqui é a cidade, ó. Ah, cidade pequena, sem prédios. Né? Dá pra ver até as montanhas dá pra ver as fundo. Montanhas de fundo, né? Qual foi a telha que vocês usaram aí? Na casa, telha comum, né? Telha brasileira comum, só porque é escondida na caixaria. E essa aqui é uma telha de concreto que nós tínhamos. Não é shingle, não parece shingle. Não, não, pareceu de madeira pra mim. Não, mas... não é shingle, é concreto. Concreto. Tem comum, ó, nas casas aqui. Bem legal. Tá vendo? Sim, okay. E aí a parte aí coberta, né, com laje, pra uma varandinha ainda gostosa e... Olha, fez um milagre, viu, com esse espaço dessa casa. Muito bom, né? Tá realmente uma... 5 metros, tá bom, né? Muito tá bom. Inacreditável. Muito bem dividida. Muito bem solucionada. Decoração a gente não tem nem o que dizer, não tem né? Porque perda, a gente tá humilhado aqui. A decoração tá humilhante, realmente. Não, eu vou sair depois dessa... Eu vou sair cabisbaixo. Eu vou sair catando os objetos da minha casa e pendurando nas paredes pra ver se eu consigo fazer algo similar. É, não, é verdade. Depois de um vídeo desse... Aqui, esqueci de comentar, isso aqui é o cano do fogão a lenha. Ah, legal. Aqui dentro, então, no inverno, se tu acende o fogão bastante tempo, ele dá uma aquecida no quarto. Muito bom. Brinca, olha aí. Shaft, meninas. Shaft. Shaft aquecendo o quarto. É. Pessoal, essa casa que a gente acabou de conhecer, maravilhosa. Com decoração assim, af, Maria, tirar o fôlego. Vale 1000 likes. Compartilha aí com quem vai te ajudar, a casa da Sabrina Rendes. Vocês podem também dar uma olhada no trabalho dela pelo Instagram, contatar ela. Pode contatar ela pelo direct mesmo, né? Quem quer precisando pode fazer projeto. Olha aí, gente, o que ela fez nessa casa aí com baixíssimo custo, você também consegue na sua casa. Então espero que vocês tenham se inspirado aí com várias ideias que ela deu. Sabrina, um agradecimento imenso por tirar um tempinho aí, mostrar a casa. A gente sabe que precisa fazer uma faxina, né, antes, tirar um tempo, etc. A gente fala muito também, mas... mas muito obrigada por compartilhar aqui com a gente, viu? Gente, eu que agradeço, obrigada pela oportunidade, tá? Muito legal, sucesso no canal de vocês. Pode deixar. E tu apareceu também no Life by Luffy, né?
Parecia, hã? Agora tá no... 3 meses. Life by Amanda aqui também. Tô muito chique. Estamos muito chiques, né? Gostei. É isso aí, meus amigos. Aprovado pelo Life by Luffy, aprovado pela Amanda e Cacazinha. Aprovadíssimo. Olha o Fernando fazendo. Fernando filmando. Fernando não filmou mal, porque Sabrine mesmo filmou a casa. Se tiver ruim, a culpa é minha. É, não se preocupe. O pessoal adora filmagens ruins aqui nesse canal. Nós somos favoritos. Foi Sabrine, muito obrigado, obrigada. Obrigado, Sabrine. Um beijo. Ótimo. E a gente espera se ver de novo, né, naquela outra casa um dia. Ah, o pessoal aí prepara. Pode seguir lá no canal do Instagram, a Casa da Porta Verde. Eu tô construindo uma tiny house com várias soluções super em conta. Todo sábado tem um Sabrina Obra lá que eu mostro todo o processo. Eu, meu esposo, meu pai, estamos fazendo a casa. Então acompanhem lá que tá bem legal. Gente, vocês vão amar. A casa é estrutura de madeira com fechamento em telha. Sanduíche! Eu tô ansiosa pra gente ver essa aí em breve, viu? Então, um beijo. Não se esqueçam de se inscrever no canal pra vocês verem depois aí. Ativem o sininho e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Até mais, tchau. Tchau, Sabrina. Tchau, Sabrina.